Estamos ao vivo, boa noite, galera, tudo bem? Estamos aqui ao vivo, meu parceiro de live, Francisco Ferreira, boa noite, Francisco. Boa noite, hoje nós temos um convidado corintiano, por isso eu vim com a camisa do Timão aqui, em homenagem a ele. Ah, quem é? Gilson Banin, seja bem-vindo, Gilson. Boa legal, noite. Obrigado, Carlos, obrigado, Francisco, e é uma honra estar com vocês, obrigado pelo convite. E obrigado pela homenagem corintiana também, hein? Apesar do Corinthians não estar num momento muito bom, né, no campeonato, mas temos esperança que vai melhorar. Ah, é isso. Pô, gostaria de agagradecer aí a sua disponibilidade para participar aqui do evento. Olha, eu acho que o pessoal vai curtir muito, hein? O tema aí da tua palestra aí promete, hein? É verdade, na verdade é difícil escolher um tema para o Azure. Quando você me convidou, né, e Francisco falou, olha, o que você quer falar? O mundo do Azure é muito vasto, né, sim. Em várias áreas, né, de ou armazenamento de dados, para desenvolvimento de software, infraestrutura, cibersegurança também. Então, tem um leque de opções, né? Eu acabei pegando um serviço que não é tão popular, né, não é tão comum, a ser usado, mas ele é de muito interesse para grandes empresas que querem mover grandes volumes de dados para o Azure, né? E acho que eu tenho algumas coisas legais aqui para compartilhar com vocês hoje. Legal, legal. Gilson, já bem conhecido, mas para quem ainda não te conhece, fala um pouquinho quem é o Gilson. Eu sou o Gilson Banin, eu trabalho com os produtos da Microsoft já há mais de 22 anos, eu estou com 42 agora, comecei lá cedo. E tenho uma formação em matemática, né, e pós-graduado em gestão de projetos. E trabalhei em consultoria da Microsoft antes de trabalhar na Microsoft. Na Microsoft, agora, dia 20 de setembro, completei 10 anos como funcionário. Olha. E estou há 12 anos na companhia, né? E antes disso, eu trabalhei como instrutor oficial da Microsoft também, então... Praticamente a Microsoft teve na minha vida durante muito tempo, né? Desde o início da faculdade, na consultoria, eu me tornei MVP, eu fui MVP em Exchange Server durante um ano, num período que eu trabalhava com mensageria, e dei aula no centro de treinamento da Microsoft em São Paulo também durante 5 anos, então tive o prazer de conhecer várias pessoas, formar várias pessoas, inclusive muitos viraram amigos, né, pessoais, muitos deles, inclusive, são instrutores agora também, estão super bem na carreira. E na Microsoft, eu entrei para o time de engenharia de suporte, fiquei 7 anos e meio trabalhando com casos reativos, troubleshooting, Windows Server, Active Directory, Hyper-V e Azure. Depois eu movi para a área de vendas técnicas da companhia, para a Office 365. E fiquei 1 ano e meio, e agora eu estou como arquiteto de cloud computing para infraestrutura, segurança e aplicações. Legal. Aí tem um livro também, né? Eu acabei escrevendo um livro de Windows Server, e eu estou atualizando ele agora também para o Windows Server 2019, espero que no início do ano que vem eu faça o lançamento dele. Então, ó, 2021, teremos aí livro de 2019 do Gilson, né? Vamos lá, isso aí. Escrever é uma arte, tem que ter muita disciplina, mas é algo que eu gosto de ter, disciplina, né? Para você realmente conseguir dividir o seu tempo aí pessoal. Ô Gilson, por curiosidade, cara, quanto tempo levou para escrever esse livro? Tem ideia? Eu precisei de 5 meses para fazer desde o início até o final. E foi uma experiência legal, porque eu divulguei, eu usei um serviço da Amazon, né? Até uma dica para quem pretende escrever livros, né? Que é o Amazon Kindle Unlimited, que é o KDP, que é você ser um autor independente, você não precisa de uma editora para fazer a publicação do livro, você pode você mesmo escrever, pode contratar uma revisora, você envia, né, o arquivo para a Amazon e a Amazon divulga isso no marketplace dela para o mundo inteiro. Né? O livro é em português, né? Então, claro, a pessoa vai para mercados para falantes de português. E eles também têm a versão impressa. Isso é muito legal, porque é um livro como serviço, é um book as a service. Ele não tem estoque, né? E quando a pessoa interessada compra, a Amazon imprime e entrega diretamente no seu endereço. Ótima dica. Aí, Francisco, quando quiser escrever o livro, ó. Eu já tenho um do Gilson em Kindle, mas para vir dos Estados Unidos era muito pesado, eu vou trazer. É isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos ver o conteúdo que o Gilson preparou aí para a gente. Gilson, contigo, hein? Legal, vamos lá.
Bom, antes de compartilhar aqui minha tela e falar, fazer as apresentações, explicar um pouquinho, eu queria contextualizar o cenário de dados e alguns desafios que os profissionais de cloud enfrentam nessa adoção, né? A gente tem visto que a grande maioria das empresas estão em planejamento de migração do seu data center, parcialmente ou integralmente. Eu já trabalhei em projetos aqui na Microsoft de mover 100% de data centers on-premises, literalmente desligando a caixa física ali, desligando o ar-condicionado. Mas a maioria dos clientes acaba optando em ter um modelo híbrido, de ter dados on-premises e também dados no Azure. A comunicação do ambiente local, do data center para a nuvem, ela basicamente acontece de três maneiras. A gente lançou uma quarta opção agora. A VPN site-to-site tradicional, com IPsec, que permite fazer a conexão entre o firewall do Azure e o firewall, o nosso gateway de VPN do Azure, e também o firewall on-premises. Só que esse é um problema, porque a latência é muito alta e a gente ainda está refém da qualidade da internet, mas é um bom início. A segunda opção é usar o Express Routes, que é um serviço dedicado para estender o data center para o Azure. Hoje a gente tem operadores, no Brasil ainda não existe o serviço de conectar diretamente conosco, a gente precisa de uma integradora, uma empresa de telecom, a maior delas aqui no Brasil, a Equinix, e através desse circuito você contrata um serviço chamado Cloud Exchange e faz a conexão da última milha da fibra, com dois roteadores, conexão de BGP para roteamento dinâmico, e aí a gente tem uma latência muito boa, pode chegar inclusive a 7 milissegundos, é praticamente uma rede local entre o data center local e o data center da Microsoft. E a gente tem uma opção nos Estados Unidos, que não está disponível no Brasil ainda, que é o Direct, o Express Route Direct, é quando você não precisa desse terceiro aí no meio, né, entre cliente, provedor de telco, mais Microsoft, é o cliente conectando diretamente com a Microsoft. Isso não está disponível no Brasil ainda. Esse serviço foi lançado lá fora por causa do projeto da AT&T, que foi um dos maiores projetos de cloud lá nos Estados Unidos. E a AT&T, como cliente da Microsoft, falou assim: Microsoft, nós somos a maior empresa de telecomunicações aí do mundo, né? Então não faz sentido a gente contratar outra empresa, vamos se conectar diretamente. Mesmo assim, apesar dessas possibilidades aí de conexão de rede, a internet também, é claro, é uma opção diretamente, simplesmente fazer o upload, mas vai depender da qualidade. A gente sabe que o download é muito rápido, mas o upload é restrito à banda. E aí a gente desenvolveu uma possibilidade de permitir uma movimentação de dados offline, permitindo que você tenha uma solução de Big Data, on-premises, ou você tenha uma massa de dados de tera ou petabyte. Você realmente está certo de que você precisa realmente mover esse dado para lá. Não é simples e pode demorar muito tempo, dias, horas, né, para poder fazer uma transferência dela. E é claro, e além disso, a degradação de performance quando você move um dado muito grande para o Azure. E aí foi desenvolvida uma solução, que é uma solução de armazenamento de dados, na qual você solicita para a Microsoft discos, ou caixas de disco, né? Eu vou mostrar para vocês aqui três sabores, e tem a primeira opção, que é utilizar o seu próprio disco. Então, esse serviço já está disponível no Brasil, que é o que a gente chama de Azure Export Import. Se você tem um disco, vou mostrar as características aqui técnicas que precisam ser respeitadas. Você pode usar o seu próprio disco, criptografá-lo com o BitLocker, mover o seu dado para lá e fazer a criação de um job no portal do Azure chamado Import Data. E aí você faz o envio, você protege ele com um saco bolha, numa caixa, e solicita para a transportadora vir até você. A transportadora pega essa caixa, leva para o datacenter da Microsoft. Aí lá a equipe de operações recebe esse disco e salva os dados numa storage account, numa conta de armazenamento lá. E você é notificado, e aí você já consegue recuperar o seu dado, né, trabalhar com ele lá. E aí o seu disco é devolvido para você. Isso é uma coisa importante, né? Havia rumores de que o disco
ele só ia, mas não voltava, né? Eu já vi questões de triturar o disco. Na verdade, isso existe, mas é mais para uma questão de segurança interna do data center. O cliente sempre recebe o disco dele de volta. Eu vou compartilhar aqui a minha tela para mostrar um pouco para vocês como isso funciona. Então, aqui, esse slide, desculpa, esse site, né, eu não vou utilizar nenhuma apresentação, vou utilizar só os documentos oficiais nossos e também uma demonstração um pouco mais técnica. Aqui no seu data center local, você tem, então, a opção de contratar um data disk, um data box, ou um data box heavy. Isso aqui, basicamente, é o que vai depender da quantidade de dados que você quer mover. A gente vai ver a característica de cada um deles. Enviou, a transportadora vai vir até você, chegou até lá, e você já consegue trabalhar com seus dados. E aqui em cima, a gente tem soluções também de borda para armazenamento, e para, na verdade, movimentação de dados da borda para a nuvem. Então, a gente tem duas soluções, chamado Data Box Gateway, que é um virtual appliance, é uma máquina virtual que você baixa, você pode importá-la para o seu VMware ou para o Hyper-V. E tem o Data Box Edge, que é físico. Esse dispositivo aqui, ele ocupa um U do seu rack, e ele faz essa camada na borda para retenção de dados, para você diminuir a latência. E também pode ser usado para conexão para o seu dispositivo de IoT, ali na ponta. Aqui no portal, né, vou mostrar aqui, eu já fiz a importação desse ambiente, né, vou mostrar para vocês aqui primeiro uma demonstração sobre o serviço chamado Azure Export Import, que é o serviço, vou mostrar aqui para vocês, ó, só pesquisar aqui no portal do Azure, Export Import, é a opção que você tem para enviar o seu próprio disco. Existe uma preparação para isso, existe uma ferramenta chamada Download, Azure Export Import. É uma ferramenta que você baixa no site da Microsoft para fazer a preparação do seu disco rígido externo. É com ele que você vai copiar os dados para lá. E tem alguns detalhes ali, ele é um pouco chatinho, confesso que ele não é tão simples de manipular, mas tudo vinha ali de comando. E agora a gente lançou uma atualização para fazer a transferência dos dados através da ferramenta de backup do Azure. Sabe quando você vai lá, cria um cofre e você instala o agente de backup na máquina para fazer a transferência do dado para o cofre? Então, essa ferramenta agora tem uma opção ali no Wizard, vou mostrar para vocês, tem a opção de fazer a transferência online e a opção offline. E aí, essa ferramenta pode ser usada para transferir dados para o seu disco local e também para o DataBox. Bom, a primeira configuração que precisa ser feita no disco, eu tenho um disco aqui anexado no meu notebook. Claro, esse disco ele não é suportado oficialmente, porque é um disco USB. O disco USB não é suportado, tem que ser um disco SATA. Então, para você fazer essa cópia, você vai precisar ou colocar o disco mesmo dentro do servidor, ou utilizar um case que vai permitir você conectar na porta USB 3.0 para acelerar a cópia. Aqui eu tenho um disco D. Esse aqui é o meu disco, reparem que ele está criptografado, eu já criptografei ele com o BitLocker do próprio Windows 10, estou rodando o Windows 10 aqui no meu notebook. Quando você criptografa o disco, se o disco for muito grande, é um processo demorado. Uma dica importante, quando você vai habilitar a criptografia, ele fala para você se você quer habilitar parcialmente ou quer criptografar o disco inteiro. É importante respeitar essa opção para você criptografar o disco inteiro, né? Então, eu vou mostrar aqui essa mensagem. Aqui, ó. Lá no BitLocker, quando você vai criptografar, você tem que selecionar essa segunda opção, chamada Encrypt Entire Drive. É um processo mais demorado, por isso que eu já fiz isso previamente, para não perder tempo aqui. Com a ferramenta, com o download da ferramenta, eu já baixei aqui nessa pasta, chamada Ctemp WA Import Export. É um executável que tem aqui dentro, chamado WA Import Export.exe. E aqui tem alguns detalhes que precisam ser levados em consideração, né? A primeira delas, eu vou executar um comando aqui, chamado get physical disk. Você precisa identificar qual que é o serial number do seu disco. Então, você precisa identificar qual é o serial number. Nesse caso aqui, com o comando do PowerShell get physical disk, você pega ele rapidamente.
E aqui você vai montar o comando. O que a gente vai precisar? Então, além do número serial do disco que eu coloco nesse parâmetro, eu vou precisar de outra informação, que é a secret key. O que é secret key? É aquela chave de acesso da storage account. Então, o primeiro pré-requisito que você precisa fazer é você criar uma storage account lá no portal do Azure. Aqui, nesse caso, eu já criei uma chamada Data GTWGB US. E aí, a ferramenta, ela permite utilizar, mover dados tanto para blobs, para blocos, quanto para files. Então, a conexão e o tipo de armazenamento são suportados nesses três modelos. Aqui na Access Key, da Storage Account, é isso aqui que eu preciso, né? Essa chave aqui de acesso. Por que eu preciso? Porque quando esse disco chegar lá, é através dessa chave que vai ter permissão de fazer o upload, né, dos dados ali dentro. E aqui, e também eu posso criar um container. Então, se eu utilizar um file share, eu vou criar um share. Se eu criar um blob, eu vou criar um container. Então, eu já criei aqui, como exemplo, dois containers, um para SQL Server e um para PPTs. Eu vou mostrar aqui como é uma transferência de arquivos, né? Claro, eu não tenho um volume grande de dados para simular, mas eu vou fazer uma transferência pequena de arquivos aqui. Eu coloquei de propósito a pasta SQL, porque SQL Server, sem dúvida, é um dos workloads mais populares, mais comuns para dados transacionais, para banco de dados transacional. E a gente tem visto um movimento muito grande de empresas querendo mover as VMs para o Azure. Apesar da possibilidade de habilitar o Always On, que é para fazer uma replicação assíncrona, mas dependendo do volume de dados, realmente pode ser penoso. Então, uma opção é utilizar essa cópia offline do dado bruto. Esse dado vai chegar para o data center, já vai estar lá no disco, na máquina virtual. E o Always On, quando você habilita, ele já fala para você, né? Se você, olha, quer aproveitar um backup que você já tem para você ganhar e depois só replicar o diferencial. Para quem trabalha com Active Directory, isso não é uma coisa nova, né? O Active Directory, por exemplo, tem aquela opção chamada instalação a partir da mídia, né? Install for media. Que para aquelas empresas que têm filiais distantes, onde a latência da rede é muito alta, ou é intermitente. Isso é muito comum no AD, você faz um backup, salva num disco, vai lá, dá um DC promo, e aponta para aquela pasta, e depois ele faz a replicação. Vou fazer uma analogia com o mundo de diretório, é mais ou menos isso, né? Então, aqui o comando, basicamente, o que ele vai precisar? O executável, a opção chamada preimport, -j, dois pontos, o serial number, ele vai criar um arquivo com a extensão JRN, journal. Aqui é uma seção, esse aqui é uma variável, né? Na verdade é uma string, você pode colocar o que você quiser aqui, só para você ter o controle da seção que você está utilizando, /sk, que é aquele serial, que é o código de acesso ao storage account, e aqui ele vai ler dois arquivos, CSVs, que você precisa também configurar previamente. Então, eu vou acessar esses arquivinhos. Quando você baixa essa ferramenta de WA Import Export, ele já vem os arquivinhos aqui. Ele vem já como um template, como um modelo, aí você precisa só substituir pelos seus dados. Então, basicamente, esse arquivo chamado Dataset CSV, ele fala para mim colocar qual é a pasta de origem, então eu quero copiar tudo da pasta C-temp-ppt, para qual blob, ou melhor, aqui, para qual container que eu vou enviar para o SQL, que é aquele container que eu criei lá na Storage Account. Qual que é o tipo que eu estou utilizando? É uma blob, um block-blob? Basicamente, nesse arquivo é isso. E aqui tem um outro chamado driveset.csv. Aqui eu preciso informar qual que é o meu disco, ou seja, qual que é a letra do alfabeto que eu mapeei. Então, no meu caso, é a letra D, né? A letra D que eu estou utilizando aqui. Qual é a... se ele já está criptografado, né? Então, aqui ele fala, ó, já está formatado, então eu coloquei aqui Already Formatted, ou seja, ele já está preparado, já preparei ele previamente. Ele vai fazer no modo silencioso e ele já está criptografado, então eu coloquei aqui, ele está pronto. E aqui ele pede a chave do BitLocker Key. Quando você criptografa o disco, ele gera um arquivo. E esse arquivo, você precisa salvar ele num local seguro, porque é a partir dele que você realmente vai ter acesso ao disco. Então, esse arquivo, ele vai fornecer para você uma chave. Então, vou colocar aqui, ó, temp,
Aí tem um arquivinho aqui, o BitLocker Recovery Key. Então, todo disco que você criptografa, ele gera essa chave de recuperação. E é essa chave que eu preciso colocar naquele template ali, tá bom? Bom, feito isso, só salvar o arquivo e executar. Só fechar aqui, ó. Não preciso salvar, não. Executar ele, né? Então, eu já executei, ele pelo prompt de comando como administrador. E aí, ele faz um processo. Esse comando, ele copia os dados também. Então, você não precisa fazer um Ctrl-C, Ctrl-V. Inclusive, na verdade, não deve fazer isso, porque ele tem uma estrutura de pastas ali que tem que ser respeitada. Então, você tem que utilizar essa ferramenta para transferir os seus dados para lá. E aí, no final, ó, dá para ver aqui que ele copiou todos os arquivos PPTs para o diretório. E no final, ele criou um arquivo, que é aquele arquivinho que o número serial number.jrt. Se a gente olhar aqui, ó, é esse arquivo que eu vou precisar para poder fazer a criação do job, tá bom? Vou clicar aqui em WA import export. A gente olhar aqui, ó, ele está aqui, ó, esse arquivo aqui. Ó, tá? Ele fica na própria pasta, mas eu posso fazer o redirect dele para outro arquivo. Bom, com esse arquivo, com os dados do disco, eu vou no portal do Azure e vou criar um job. Então, vim aqui, vou procurar por import export, vou clicar aqui em adicionar, eu vou criar um resource group chamado import data, vou colocar o mesmo nome por job, vou colocar import data Azure expert. Aqui tem duas opções, eu quero importar dados para o Azure, e tem a opção chamada Export from Azure, que é exatamente o contrário. Imagina um caso que é um pouco raro acontecer, mas a empresa decidiu não usar a nuvem mais, ela está usando lá, por algum motivo, a empresa ela faliu, ou realmente não tem mais condições financeiras de bancar, e ela precisa voltar os dados para on-premise. Também essa opção vai permitir com que você envie o dado e a Microsoft joga o dado lá dentro e você receba o dado de volta. Aqui, no meu caso, é um dado de importação, né? Aqui, ele vai pedir qual é o arquivo, lá, o upload to journal files. Então, vou apontar para aquele arquivinho, que está aqui no meu diretório C, temp, wa import export, e aqui o arquivinho. Então, ele já encontrou, já identificou realmente que o drive tem esse serial number, e ele criou o arquivo do Journal Red. Aqui, qual que é a região que eu vou utilizar? Vou colocar aqui Brasil South. Qual a storage account que eu vou utilizar? Clicar em Next. Aí vai falar para mim qual que é a transportadora que você tem contrato. Então, hoje, praticamente todas as empresas já têm contrato com a transportadora. Aqui no Brasil, a UPS, a DHL, a FedEx, a Blue Dart, a TNT. Qualquer uma pode ser usada. Vou colocar aqui como DHL. Aqui é o número do contrato que você tem com essa empresa de transportes, você vai preencher, e vou colocar os seus dados de contato aqui, que é você vai ser a pessoa responsável. Vou colocar aqui Giovanni, meu amigo pessoal, Avenida Teste, vou colocar aqui cidade São Paulo, aqui o código. Aqui ele já fala para eu selecionar, para utilizar o mesmo endereço para devolver o disco. E mando deixa eu aceitar aqui os termos. Aqui embaixo ele já vai mostrar para mim o endereço do data center da Microsoft. Eu só não vou mostrar aqui mais por questões de privacidade, né? Mas qualquer um pode fazer esse teste, ele vai emitir uma etiqueta, exatamente a etiqueta com o endereço do data center, que você vai colocar ali na caixa para o profissional que vai receber a caixa, né, poder enviar. Bom, uma vez que fez o job, ele vai aparecer como pendente ainda. E aí você vai precisar alimentar com o track number. O track number, que é o número de rastreamento, essa transportadora vai passar para você qual o número, e aí você vai ter que colocar exatamente lá, vai ter um campo para você colocar isso. Aí, a partir disso, começa a contagem. E o SLA aqui é entre 6 e 10 dias para concluir todo o processo. Então, não é tão rápido,
não é esperado que você vai ter esse dado já restaurado lá no dia seguinte. Tem um tempo, né, de transporte até recuperar o dado e tudo mais, então esse é o período. Uma vez que o dado foi recuperado, ele vai aparecer na sua storage account, ele vai estar armazenado lá naquela pasta. A outra opção, deixa eu colocar aqui, né, import e export, deixa eu colocar Databox aqui. Bom, se você pesquisar agora como Databox no portal do Azure, você tem a opção de definir para utilizar aqueles discos, ou aquela caixa bruta, né? Realmente um monte de disco lá para utilizar. Vou fazer uma simulação aqui, vou colocar a data center. Vou colocar aqui United States. Qual é o data center que eu quero? Aplicar. Aqui ele já dá uma visão geral de quanto, qual é a capacidade de cada caixa dessa. E aqui vai ter a opção também da opção de data import. Então, o data disk, se você pode armazenar até 35 tera, na verdade são discos de 40, mas a capacidade usável aqui é de 35 tera. O data box, ele é para armazenamento, transferência de dados até 80 tera. E o heavy data box pode chegar até 800 tera, né? Então ele tem uma capacidade de 1 peta, mas de volumetria útil ali que você vai utilizar, realmente é um pouco menos. Aqui a conexão é uma conexão USB 3.0, né, essa é a primeira opção. Aqui já é uma conexão de alta velocidade, é uma conexão de 10 gigabits, RJ45. Essa Heavy, ela tem 4 interfaces de 40 gigabits, exatamente para fazer essa aceleração. E aqui é o de 1 tera, né? Esse exemplo que eu mostrei para vocês, ele é restrito à capacidade de no máximo 1 tera. Até por questões físicas de armazenamento nesses discos hoje em dia, né? Você pode enviar até 10 discos por pedido e pode salvar esse dado para uma única storage account, né? Esse custo aqui inicial é de R$324 para fazer esse trabalho, são tornos aí de $60, mais ou menos, né? Em dólares. E tem a opção também, que é a opção online, que é você conseguir fazer a transferência em massa de dados não offline. Então, você joga para a borda, que é para essa máquina virtual no Hyper-V ou no VMware, ou para esse appliance físico que vai estar no seu data center. Ele comprime esse dado e leva esse dado para você. Importante que esse dado é só de ida, tá? Lembre-se disso, ele não é um dado bidirecional. Então, se você copia um dado para o seu share on-premise, ele vai jogar para lá. Se você apagar o arquivo, ele não apaga na nuvem. E se você fazer o upload de um arquivo na storage account, ele não desce também para o ambiente on-premise. Então, é só o caminho de ida. Exatamente essa a proposta dele, né? Movimentar o dado para a nuvem. Eu vou fazer uma simulação aqui. Eu já deixei configurado já a versão do appliance virtual para rodar aqui no meu Hyper-V. Aqui eu vou colocar no meu próprio hypervisor. O que ele vai fazer? Ele vai basicamente pedir para fazer o download do VHD. Né? Eu já fiz o download do VHDX, eu já criei um aqui, chamado Databox Gateway. Ele é uma configuração extremamente simples. Basicamente, você precisa registrar. Uma vez que eu fiz o download, vou mostrar aqui no Hyper-V. Eu criei uma máquina virtual chamada Azure Databox Gateway. Então, e você vai baixar esse arquivo aqui pronto, que é o arquivo VHDX, que é a geração 2 de máquina virtual do Hyper-V. E aqui você precisa de um disco de 2 teras, pelo menos. Né? Como, claro, eu não tenho 2 teras no notebook, eu criei um disco diferencial para enganar aqui a máquina virtual. E tem que ter acesso à internet, né? Porque ele vai fazer essa comunicação. Uma vez que fez acesso, ele vai pegar um IP do seu DHCP e vai fornecer um DHCP. Se você não tiver DHCP na rede, só configurar com IP estático. Eu coloquei um nome aqui no meu localhost da própria máquina, chamado datagateway.banin, e vou acessar esse appliance. Eu tenho um cofre, né? Eu uso um cofre de senha. Eu já faço o single sign-on aqui, vou no cofre. Eu acho uma prática boa, a gente tem visto tanto ataques cibernéticos aí no mundo, inclusive no Brasil essa semana. Recomendação, sempre use um cofre de senha, sempre use. Eu não sei mais a minha senha, praticamente eu salvo ela nesse cofre e eu consigo acessar os meus serviços dessa forma. Aqui eu tenho a interface web e administração desse appliance virtual on-premise. Basicamente, o que ele pede? Aqui em Cloud Settings,
um código de ativação que eu vou pegar lá no portal, aqui, pego no portal, faço a ativação, ele fala assim, olha, eu sou esse appliance, estou operacional. E aqui tem a opção de fazer o update da firmware dele, você faz o download do arquivo, atualização, pode alterar a senha, tem a parte de time zone, no nome do dispositivo, basicamente é isso, né? Você não faz praticamente nada aqui. Como que eu acesso ele? Na verdade, toda a gestão desse appliance passa a ser na nuvem, né? Através desse portal. Então, basicamente, o que eu fiz? Cliquei aqui em usuários, selecionei, criei um usuário chamado Jebanin, e associei esse usuário para um compartilhamento. Eu vou mostrar para vocês aqui onde eu faço isso. Ó. Eu criei um compartilhamento chamado PPTS, de PPTs. Eu posso adicionar um share novo. Ele pode responder na minha rede por CIFs, SMB ou NFS, se você tem um Linux ou um Mac. Eu falo qual que é a storage account que eu vou utilizar na nuvem. Qual que é o tier, se ele vai ser um files ou um blob. Se o usuário só vai ter direito de leitura. E se o usuário vai ter direito à gravação. Eu posso também definir o controle de banda, porque o que acontece, o padrão, a gente não tem nenhum scheduler de banda. Tudo que você colocar nesse compartilhamento, e ele olhar para a internet e falar assim, poxa, eu tenho um tubão aqui, então eu vou mandar ver. Ele vai começar a copiar os arquivos e vai subir esses arquivos. Isso pode degradar a sua rede e pode prejudicar a experiência dos seus usuários ali que estão utilizando reuniões e tudo mais. Aqui você pode definir um agendamento, que é um scheduler, tá? De quando você quer priorizar a banda e quando você quer não priorizar. E aqui tem outras configurações de métricas, alertas, basicamente isso é isso. O acesso, ele é bem simples, então basicamente o que eu vou fazer aqui? Eu vou dar um /, né? Ó, vou dar um /, nesse appliance e vou dar um /, nome do servidor, /, nome do compartilhamento. Ele pede credencial, eu coloco aquele meu usuário e senha, como aqui eu já estou autenticado, ele já fez o single sign-on. O que eu vou mostrar para vocês aqui, então? Eu conectei agora na storage account, que eu associei a esse gateway, e criei, e vou acessá-lo através do Microsoft Azure Explorer. Então, reparem que ele está vazio, ele não tem nada aqui, então o que eu vou fazer? Eu vou pegar uma pastinha aqui com vários arquivos PPTs e vou jogar para esse diretório, aqui, ó. Vou simplesmente copiar esse arquivo para lá. E aí vou monitorar aqui, né? Aqui, na verdade, só vou dar um refresh aqui na storage account do Azure. Esse arquivo ele vai ser processado ali na borda. Ó, já começou a subir os arquivos. Ó. Eu já subi o arquivo chamado confidentialcompute.pptx, training announcement, e começa a subir, ó, os arquivos. Dá para ver que eu estou utilizando um tier que é o hot, que é para acessar arquivos mais usados frequentemente. Tem o code, que são arquivos frios, que não são acessados com frequência, e também tem a opção archive, que é aqueles arquivos que raramente eu uso. Aqui dá para ver, ó, que os arquivos, pronto, ó, basicamente todos eles já subiram, já tem lá. Se eu apagar esses arquivos, o que vai acontecer? Ele não vai ser removido na nuvem. Ele vai ser mantido ainda lá. Exatamente porque o caminho é só de ida, né? Lembra que esse é um caminho de migração de dados para a nuvem, né? Não para voltar o arquivo para on-premises. Esse arquivo está em uso aqui. Então, se a gente mandar aqui dar refresh, ó, esses arquivos não vão ser excluídos daqui. Eu vou fazer um upload aqui agora de um arquivo para vocês verem também. O contrário, né? Fazer o upload de um arquivo que está no Azure para ver se o arquivo desce. Vou pegar aqui um arquivinho, vou fazer o upload. Ele vai ser mantido aqui, mas esse arquivo ele não vai descer aqui para a minha máquina, tá bom? Em relação a custos, né? Acho que todo arquiteto de cloud não pode pensar só na solução técnica, mas ele tem que pensar na solução financeira, se é tecnicamente viável e financeiramente é possível. Então, a gente vamos dar uma navegada aqui agora, na parte do billing, né? Aqui, ó, para vocês terem uma noção de quanto custa isso. O Databox, vou mudar aqui na família, na calculadora, ele tem um custo de $250,
por 10 dias. Na verdade, é um aluguel. Você está alugando esse dispositivo por um período até você devolvê-lo. Então, 10 dias incluídos, você vai pagar 250 dólares, mais 15 dólares por dias extras e 95 dólares para enviar o dispositivo, né? Aqui tem uma nota falando que é um round trip, então essa tarifa de 95 dólares é para a Microsoft enviar para você e você enviar de volta, ou seja, você não precisa pagar para devolver o appliance. É como se fosse uma venda do Mercado Livre, sabe? Quando você usa o Mercado Envios ali, você vende o produto, e aí o valor que o comprador compra já está incluído. Então, basicamente, quando você vai lá no correio, você não precisa pagar por isso, né? Porque ali tem uma área que o Mercado Livre vai pegar o seu produto e vai levar. Então já tá pago. Ah, esse é o DataBox. O DataDisk, ele é de menor capacidade. Ele tem um volume de peso, claro, menor também. Então ele tem um valor menor. É uma tarifa aqui de 50 dólares. E também uma tarifa de 30 dólares para manuseio aí de envio e recebimento do dispositivo. O Heavy pode chegar a quase um peta. Ele é uma caixa bem grande, né? Se a gente olhar aqui esse aqui é o Edge, que você coloca lá no rack para transferir arquivos online. Esse aqui é o Heavy, tá vendo? Ele é um carrinho que você tem com rodinhas ali, uma alça que você vai usar ali para transportar. Então imagina, né? A quantidade de disco que não tem aí dentro. Então ele é um dispositivo pesado. Que tem o seu preço, né? Então ele custa 4 mil dólares por 20 dias e mais 100 dólares para cada um dia extra e uma tarifa de 1.500 dólares de frete para você enviar e receber esses arquivos, tá bom? Bom, recomendo vocês acessarem aqui no YouTube, tem 3 vídeos dos gerentes de produto que são responsáveis por essas soluções. Existe o roadmap, né? O export-import já está disponível no Brasil, só que ele restrita 1 TB e você vai utilizar o seu próprio disco. E está programado para ter esse serviço no Brasil. Na documentação pública da Microsoft fala em calendar year fiscal 20, né? Então, ou seja, até o final de dezembro desse ano é a expectativa que a gente possa ter esse disponível no Brasil. Ok? Bom, deixa eu abrir para perguntas aqui agora. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Bacana, tem alguns comentários aqui. O Bruno Conte de Freitas está perguntando, né? Envia o disco físico mesmo, certo? Isso mesmo, Bruno. Então você pega o seu disco, criptografa ele, move os dados e envia. É essa opção do export-import. A outra opção é quando a Microsoft envia para você o disco, né, que é o serviço de DataBox. Ah, o Fábio Rodrigues Vieira Costa perguntando: seria a evolução do StorSimple? Boa pergunta, Fábio. O StorSimple, basicamente, ele passou a não existir mais o portfólio de soluções da Microsoft. Ele foi uma tentativa de ter aquele file server híbrido. Inclusive, o Virtual Appliance do StorSimple, ele não era comercial, ele era gratuito, você podia baixar ali. Foi uma boa tentativa que a Microsoft teve para fazer essa movimentação, mas isso aqui tem uma proposta realmente diferente, porque o StorSimple físico, por exemplo, ele não conectava via CMB nem NFS, você precisava conectar via SCSI nele. Ele tinha uma proposta diferente também, que ele tinha aqueles tiers de você. Os arquivos mais acessados ficavam no disco local, do dispositivo, e aqueles menos acessados faziam o transbordo para a nuvem. E aqui, nesse, já é diferente. Tudo que você coloca ali, ele leva para o Azure. Então, ele é uma ferramenta mais de processamento e migração de dados em grande escala. Muito bom, muito bom. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Exportados. Bom, pessoal, acho que era isso. Vou chamar agora aqui o Francisco e o Finé para a gente bater um papo, para finalizar. Respeitando também o horário de todos, né? Para que a gente possa abrir para perguntas e respostas. E também, claro, para ter esse período de tomar um cafezinho,
vão tomar água, ou jantar rapidamente ali, porque vai ter outra apresentação às 9 horas em seguida. É isso? E aí, pessoal, merece ou não merece um like? Deixa um like aí no vídeo para valorizar aqui o trabalho do Gilson. Acho que está vazando meu áudio aí. É você, palmas, Gilson? Cara. Já tirei não. Minhas dúvidas aqui também. Aproveitei aí a apresentação do Gilson. Foi top, viu, Gilson? O Francisco, fez as anotações aí? Claro, já vou começar a migrar meus dados para a nuvem. Ah, show, cara. Aí, ó. Tem aluno teu aí, ó, na área, ó. O Amaro fez... ali, mano. Seja bem-vindo, Amaro. Obrigado pela presença. Isso aí, Gilson. Cara, gostei muito aí da sua apresentação. Pô, legal. Deve ter esclarecido muito aí pro pessoal que tinha dúvidas, né, de como enviar os dados pro Azure. Achei legal a comparação que você fez com o Install From Media, né, do AD. É. Que é exatamente isso, né, você enviar aquela carga inicial, que é a maior quantidade de dados, né, é a carga inicial. Depois você pode enviar com mais calma. É isso, Francisco. Quer falar alguma, quer fazer algum comentário? Sei que... Eu queria só agradecer. Tava ansioso também por essa apresentação. Esse processo de import e export, ele não está, pelo menos não encontrei ainda nos treinamentos oficiais alguma coisa, justamente porque o processo não é tão simples, né? De colocar os seus próprios discos, dentre outros, né? Deixa eu só aproveitar, faltou, só tem mais um minutinho aqui? Eu esqueci, claro, tem sim. Rapidamente, que eu tinha comentado no início da apresentação, eu acabei pulando, mas deixa eu mostrar rapidamente aqui também. Vocês viram que o aplicativo do Export-Import ali não é muito usual, né? É uma ferramenta ainda de comando, tem que fazer aquelas alteraçõezinhas, né? A gente está evoluindo para isso aqui, ó. Deixa eu compartilhar com vocês aqui. Para fazer a cópia dos arquivos e a preparação do disco de uma maneira mais simples. Quando você tem uma máquina Windows, você pode baixar o Microsoft Azure Backup. Quando você vem aqui para agendar um backup, que essa ferramenta ela é muito conhecida para fazer backup online diretamente para a nuvem, mas agora, essa última versão, a gente consegue fazer transferência de arquivos de modo offline também. Então, eu vou clicar aqui em Next. Vou falar assim, olha, eu quero copiar esses arquivos. Vou pegar, por exemplo, aquela mesma pasta, né? C, pegar aqui a pasta temp e a pasta ppt. Vou clicar aqui em Next. Aí eu faço o agendamento, quando esse job vai ser executado, que é a parte de retenção do backup. Aqui, ó. Esse aqui é o modelo tradicional, que é transferência de dados pela rede. E aqui agora a gente tem a opção chamada offline, ó. Então eu vou ter a opção de fazer a transferência dos arquivos utilizando... Deixa eu dar um zoom aqui. Utilizando essa opção. Então eu posso... transferir os arquivos para um data box, um data disk. Eu também posso fazer a cópia dos arquivos para o meu disco utilizando essa interface gráfica, que fica mais amigável, mais simples. O que precisa ser feito aqui nessa máquina, que é do operador, precisa baixar a versão do PowerShell do Azure, e é uma versão específica, a versão, não é aquela versão nova ainda, que é o módulo do AZ, é a versão do Azure RM, e a versão 1.31. Tem uma especificidade dessa versão para poder funcionar. A gente está partindo para isso aqui, tá? Para ser mais simples, né? Bem amigável ali, e não precisa cair muito na linha de comando, tá bom? Show de bola, show de bola. Pessoal, essa semana é uma semana de eventos do site Azure Experts. Estamos comemorando um ano do nosso portal com um evento chamando vários especialistas sobre Azure. Hoje estamos contando com Gilson Banin. Daqui a pouco vamos ter o Renato Groff, que vai trazer conteúdo sobre Kubernetes. Então, não esqueça, né? Não desliga ainda o computador. Né, vamos
vamos estar finalizando essa live e vamos começar uma nova, tá? Se você estiver assistindo no Facebook, continua aí na fanpage do Azure Experts. Se estiver no YouTube, continue aí no canal Professor Finetti, né? Que em breve, às 9 horas, né, começaremos a nossa nova sessão, né, com Kubernetes, com o Renato, que também vai ser sensacional. Se você ainda não acompanha, se você é a primeira vez que você está acompanhando o nosso trabalho, né, acesse lá o site www.azureexperts.com.br, né, tem artigo meu, tem artigo lá do Francisco. A gente estamos nos esforçando legal para poder trazer conteúdo top, né, para vocês sobre computação em nuvem Microsoft. Se inscrevam no canal, tá? Curtam lá a fanpage para que vocês sejam notificados sempre que lançarmos um novo conteúdo, tá? Isso aí é importante. E, claro, valoriza aqui o trabalho da gente e acaba motivando a gente a trazer cada vez mais conteúdo para vocês, tá bom? Gilson, mais uma vez, obrigado pela tua presença, tá? O Gilson foi convidado aí do Francisco, mas, pô, porque o Francisco convidou primeiro, porque eu teria convidado ele também, né? Obrigado, Carlos. Obrigado, Francisco, pelo convite. Obrigado pela homenagem corintiana aí também, pela bela camisa. E conte comigo pelas próximas, né? Assim que vocês forem fazer outras sessões, tem bastante conteúdo legal de campo que a gente vê aqui, que a gente pode compartilhar e contribuir para o canal e para o site também. Legal, legal. Obrigado, Gilson. Já se considere convidado, Gilson. Então é isso, pessoal. Boa noite, Gilson. Francisco, boa noite. Boa noite, daqui a pouco tem Kubernetes. Daqui a pouco tem Kubernetes, né? Você não vai embora, não. O Gilson vai descansar, não. Mas você vai ficar comigo aí na próxima sessão. É isso aí, Gilson. Obrigado, galera. Até mais. Até mais. Não.